Tudo bom, meus amigos? Como é que estamos? Estamos aqui fazendo mais um vídeo, né? Na cozinha. Tô meio sozinho hoje, né? Minha esposa foi trabalhar. Tô me recuperando de uma gripe. Faz 2 semanas que eu tô gripado, né? Então não repare a bagunça aqui, né? Porque hoje eu saí de serviço, me acordei às 2 da tarde e tô aqui fazendo uma coisinha pra gente comer, né? Pra mim comer, enquanto a minha esposa não chega, né? Então vamos lá. Hoje eu quero fazer um videozinho só pra não ficar também muito tempo fora da internet, né? O que eu quero fazer hoje? Eu quero fazer um bacon, né, com queijo e presunto. Então vamos lá então. Desculpa botar a mão na câmera, mas é que aqui é tudo muito improvisado, né, como você sabe, né? Não dispõe de recurso, né? Então vamos ver, né? Vamos tentar. O último vídeo que eu fiz me falaram que era bom botar o celular de lado, né? Então botei, né? Então vamos ver então. E esse vídeo vai direto pro YouTube, né? Já pra plataforma. Então eu não vou ter nem edição. Então vamos lá então. Estamos aqui com a nossa Game Stone, né? Não é Frevo Stone, é Game Stone, né? E aqui eu já tô com alho cortado. Lembrando que a gente tem sempre que lavar as mãos, né? Antes de fazer qualquer coisa, né? A frigideira já tá quente, né? E vamos mexer então aqui, o nosso bacon, né? Que é pra tirar o excesso de gordura, né? Fazendo muita fumaça, né? Porque queimando o óleo, que a frigideira já tá quente, né? Não bota óleo, né? Vou tentar pegar o leite. Como diz, né? Gordice, fazer sempre gordice, né? Então vamos lá. Peguei esse óleo, é muito. Esse óleo não, esse bacon é muito gorduroso, né? Eu peguei bacon mesmo. Sempre pegando o bacon defumado, né? Que é pra não ter risco de. O bacon é cru, né? Então ele. Se o bacon não tiver defumado, ele tem um cheirinho meio desagradável. Vou pegar também aqui uma caneca pra retirar o excesso de óleo, né? Porque o excesso de óleo ele no bacon não é muito bom, né? Então, vamos. Já tá saindo bastante óleo. Achei que eu tava gravando com a câmera desligada, né? Agora há pouco eu sem querer já tive que fazer um corte. Eu vou ter que editar aí, embora eu não queria. Vamos deixar fritar mais. Vou dar uma pausa para não ficar muito longo o vídeo, que eu tô meio sem bateria. Então vamos ver. Bom, gente, então tá aqui, né, nosso bacon já frito. Olha o tanto de gordura que saiu, né? Alguns podem dizer que isso aqui é prejudicial à saúde. Essa gordura, sim, demais, claro, é prejudicial à saúde, mas mais prejudicial é se eu misturasse um óleo, uma manteiga, né? Essa aqui é só a própria gordura do bacon, né? Então vamos lá, vou tentar aqui. Eu preciso urgente comprar um tripé, né? Vamos botar aqui, tomara que essa xícara aqui não queime, não estoure, né? E vamos devagarinho para não sujar também o fogão. Isso aqui eu guardo pra minha sogra fazer sabão. E até por falar é um dos melhores sabão que eu já experimentei. Vamos botar mais um pouquinho aqui pra tirar o excesso. Aqui, quase um dedo de óleo. Esse óleo que também pode usar também na cozinha, mas eu não recomendo porque ele já foi frito, né? Então a gente
Claro, você vai fazer uma comida com bacon, não usa óleo, né? E se eu prensar aqui, sai mais ainda. Mas eu não. Prefiro tirar só um pouquinho mais de excesso. Acho que já saiu tudo. Ele virou torresmo agora. E vamos botar o nosso alho. Que comigo tem que ter alho, né? Se não tem alho, não adianta, não é? Alho e cebola. Eu gasto 15 cabeças de alho por mês, né? Sorte minha que minha esposa também gosta de alho. E 31 cabeças de cebola por mês, né? E vamos lá, vamos dar uma mexida aqui, ainda queimar um pouco de óleo, mas só que eu não vou botar cebola agora porque é só um tira gosto, né? Só pra fazer esse videozinho mesmo. Vou botar aqui. Botar duas fatias de presunto. Vou dar mais uma mexida. E veja, com todas essas comidas que eu faço, eu tô apenas com 120 quilos. Esse dia eu tava com 118, né? E eu não. Vou botar o queijo agora pra derreter. É o queijo que. Queijo que é o importante, o queijo que é o carro-chefe desse nosso. Nosso prato aqui. E é isso aí, gente. Tá pronto um tira-gosto rápido aí. Não vou recomendar fazer para vender, né? Como eu falei no outro vídeo. Mas se quiser, pode fazer. Botar dentro de um pão, alguma coisa. É uma iguaria própria do cursino, né? E é isso aí, então, gente. Vou ficar por aqui. Até mais.